Olá, tudo bem? Hoje o nosso entrevistado é o Dr. Gilvan Albuquerque, advogado especialista em direito do consumidor, principalmente no caso de viagens nacionais e internacionais. Quando você perde uma mala, por exemplo, ou seu hotel é cancelado, sua reserva, nós temos então a possibilidade de recorrer na justiça, obter os nossos direitos e também alguma coisa a mais na justiça. O Dr. Gilvan Albuquerque vai nos orientar nesse sentido, já que ele é especialista nessa área. Logo depois do intervalo. Como dissemos a vocês, o nosso entrevistado de hoje é o Dr. Gilvan Albuquerque, advogado especialista em direito do consumidor. Nós vamos conversar hoje sobre o assunto viagem, turismo. Quando você viaja, às vezes perdem sua mala e também cancelam sua reserva no hotel. Ou dá aquele famoso overbook, você pagou, fez a reserva, mas não tem apartamento para você. Tudo bem, doutor Gilvan? Tudo bem, Mozart. Me diga o seguinte, o cidadão que viaja hoje, ele está assim, suscetível a vários problemas, né? O senhor já em off já me disse que sofreu um problema, eu também já sofri um problema de mala, e aí o cidadão chega num outro país, chega em outra cidade, em outro estado, ele chega, mas a mala não chega. O que é que ele deve fazer? Mozart, essa situação realmente é muito terrível, né? O consumidor ele fica se sentindo desprezado pelas companhias aéreas e até mesmo pelas empresas que ele veio a contratar, né? Então, assim, o primeiro procedimento do passageiro é identificar o seu ticket impresso no qual ele despachou a bagagem. Esse comprovante, ele deve levar ao balcão da companhia aérea que ele contratou e despachou, obviamente, a bagagem, e a companhia tem a obrigação de localizá-la, até porque a companhia aérea, ela é responsável por essa bagagem desde o início do embarque, né? No aeroporto de origem, né? No aeroporto de origem e até a sua entrega à rota final, né? Seja uma empresa aérea ou seja também uma empresa rodoviária, no qual o consumidor, o passageiro, ele tenha despachado a sua bagagem. Então, o primeiro procedimento é este a fazer, né? A empresa aérea ou a empresa de transporte, seja ela qual for, ela não identificando, não localizando a bagagem, o consumidor, o passageiro, ele deverá exigir o preenchimento de um formulário. Mas é o escritório da Infraero, no setor do aeroporto tem um setor específico para fazer essa reclamação? Essa reclamação as próprias companhias. Elas têm aéreas, elas têm um formulário. No próprio balcão lá no aeroporto. No próprio balcão. Elas têm um formulário no qual o passageiro identifica os seus dados, os dados da bagagem que encontram-se uma boa parte no comprovante, no ticket, e outras que ele preencherá o endereço que ele se encontra, bem como os outros dados relativos à própria bagagem. Para ser entregue a bagagem. Então, esse formulário deverá ser preenchido, né? E o passageiro ficará com uma cópia deste formulário. E aí? O cidadão chegou na cidade destino dele, mas está sem roupa. Está só com a roupa do couro, como costumamos dizer. Qual é a obrigação da companhia aérea ou de quem já é responsável? Tem direito a um recurso, a um dinheiro, a um determinado valor para poder comprar essa roupa de imediato? Mas o nosso Código de Defesa do Consumidor, que é a legislação mais recente que veicula a matéria, né, ele preceitua no artigo 6º e 14 que essa empresa deve custear todos os prejuízos que o consumidor esteja sofrendo pelos danos ocasionados pelo extravio daquela bagagem. Então ele pode exigir que seja pago todo o valor, todos os danos, seja de transporte, seja de alimentação, que ele esteja sendo prejudicado pela ausência da bagagem. No caso aí, não tem uma legislação que, não sei se está em validade, né? $150 logo de imediato para a compra da primeira muda de roupa e material de higiene. Está em validade, doutor Gilvan? Existem convenções que tratam de valores por quilo de bagagem, outras normas até das próprias companhias, elas criam normas no sentido de
indenizar valores, porém, todos os custos, não, eles, não existem limites. Não existe limites para isso? Não existe limites. Como é que, mas isso não é seguido assim, pelas companhias aéreas? Não, não é uma norma para ser seguida, não? A própria legislação do direito do consumidor, ela protege que todos os prejuízos o consumidor deverá se precaver juntando as notas fiscais e recibos dos gastos que ele está tendo em virtude da ausência da sua bagagem, né? Sejam de medicamentos, sejam de roupas. Que é mais sério, né? Pessoas isso. Que dependem de medicamentos. Por exemplo, a situação do cidadão que chegou em outro país e está sem o seu medicamento. É uma situação complicada. Aconteceu isso já comigo o ano passado, esse ano em Portugal, onde a minha mala foi extraviada, a mala de outros passageiros foram extraviadas. E uma das senhoras que a mala foi extraviada tinha medicação controlada. É um dano maior, vamos dizer assim, né? Com certeza, além do Código de Defesa do Consumidor, a nossa jurisprudência dos nossos tribunais superiores e de turma recursais de todo o Brasil entende que não somente é devido ao consumidor o dano material, mas um dano moral que possa ser ressarcido por todo o constrangimento que essas empresas elas ocasionaram. Né? No caso aí, por exemplo, pessoas que compram pacotes de viagem, né, através de agências e operadoras, essas agências e operadoras são assim também responsáveis por esse assunto, por esse problema causado? Com certeza, Mozart. Tanto as empresas que participaram da venda, como as companhias aéreas que também participaram do trajeto e participaram, vamos dizer, no caso das bagagens, participaram do transporte dessas bagagens. Todos estão envolvidos, né? Todos são envolvidos eles e todos também, são responsáveis. Por exemplo, o cidadão comprou o pacote a uma agência, uma operadora de viagem, chegou lá e a sua mala desapareceu. Ele aciona quem primeiro? Ele vai direto ao guichê do aeroporto ou ele vai acionar a agência para a qual ele comprou o pacote de viagem? A indicação de imediato é que ele procure a companhia na qual ele... A princípio a companhia é responsável. Isso, na qual ele despachou a bagagem. Pois de imediato a companhia que detém mais informações relativas à localização dessa bagagem. Mas a assistência fica por parte da companhia ou da agência que vendeu o pacote? A assistência tem que ser de todos. Dos dois. São livre consorte, a palavra é essa? Os dois estão juntos no mesmo problema, né? Isso mesmo. Bom, temos ainda, doutor, a questão de voos internacionais, que é mais complicado, né? Por exemplo, pessoas viajam e aí a legislação é diferente, não é na companhia aérea, tem que procurar um setor, porque, por exemplo, em Portugal, a Portuei, que é um departamento específico do aeroporto lá de Lisboa, que faz essa... E aí o cidadão chega lá perdido e eles não dão orientação direito. Qual é o procedimento? Ele vai lá ou ele procura, vamos dizer assim, já uma autoridade policial para fazer um boletim de ocorrência, um registro policial? Mas a situação dos voos internacionais, né, de início ela deve ser verificada, a princípio, de onde o consumidor, o passageiro, ele efetuou a compra dessa passagem. Se ele efetuou a compra no Brasil, em território brasileiro, a legislação que será aplicada será a legislação brasileira, bem como a justiça competente será a justiça brasileira. Porém, se ele efetuou a compra dessa passagem no exterior, né, tem-se o entendimento que a responsabilidade é da legislação aplicada da empresa, da aviação aérea ou da transportadora na qual essa bagagem foi despachada. No país sede, né? Vamos para o intervalo agora, doutor Gilvan, e no próximo bloco eu quero continuar até debatendo esse assunto, o que interessa muito as pessoas que viajam no país e chegam no seu destino sem a mala, sem o hotel, com o Uberbook. Vamos começar uma temporada aí de julho, já estamos vendo isso aí, e vamos vislumbrar alguns problemas, como, por exemplo, chegar e não ter o seu apartamento. É o chamado Uberbooking. Vamos conversar com o senhor para saber qual é a orientação ao consumidor. É logo depois do intervalo. Você faz um litro usando apenas um sachê. Refresco
Sorocaba Jardins e Reserva é perfeito para a sua família. Com uma estrutura que só o primeiro bairro planejado de Alagoas pode oferecer, o grande diferencial de se viver em um lugar como esse é a qualidade de vida. Localizado na região de Arapiraca que mais se desenvolve, grandes empreendimentos como Santa Casa de Misericórdia e o SESMAC estão confirmados em nosso bairro. Casas prontas para morar e documentação totalmente legalizada. Simule seu financiamento. Faça uma visita e conheça o melhor. Plantão de vendas no local. O Hospital Nossa Senhora do Bom Conselho, conhecido como Hospital Regional, é referência no atendimento médico no Agreste, com 50 anos prestando bons serviços à população. Com mais de 500 colaboradores especializados, clínica cirúrgica, clínica médica, pediatria e obstetrícia, o hospital conta com 5 salas cirúrgicas e UTI neonatal. Hospital Regional de Arapiraca, uma entidade filantrópica a serviço de sua saúde. Rua São Francisco 154, Centro de Arapiraca. Fone 3522-1797. CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE, você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso. Concursos que você conhece e aprova. Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. E neste bloco, voltamos conversando ainda com o Dr. Gilvan Albuquerque, especialista em direito do consumidor. A pauta é problemas quando você viaja, malas que se perdem, overbooking, ou seja, você comprou um apartamento e ele não existe, e furto nos apartamentos. Dr. Gilvan, vamos conversar ainda sobre o seguro de mala, né? Na hora de embarcar, o senhor recomendava no final do bloco anterior que as pessoas declarassem o que tinha na mala e fizessem um seguro. Como é que isso pode ser feito? Mozart, as pessoas, os passageiros que queiram resguardar o valor, a integridade do valor que esteja transportando, o ideal é que ele, antes do embarque, ele declare o valor da sua bagagem, informando os objetos que ali está transportando, no sentido de que seja assegurado posteriormente uma indenização pertinente ao valor declarado. Ele pagará no início, logo dessa declaração, uma taxa pelo valor declarado, bem como será... É um seguro essa taxa que ele paga? É um seguro. É um seguro relativo ao valor declarado da mala, da bagagem. Né? E a empresa, companhia aérea, poderá, mediante as declarações dos bens informados pelo passageiro, poderá conferir se realmente... Fazer uma vistoria, né? Abrir a mala. É complicado, né? Se você querer abrir a mala ali no aeroporto, naquele momento, né? Mas ele pode exigir isso? Ele pode, em virtude da declaração feita pelo passageiro. Né? Ou a companhia aceita a declaração sem verificar? Geralmente eles verificam em virtude de constatar se o que está sendo declarado pelo consumidor encontra-se realmente dentro da mala, até por segurança do próprio consumidor. Ele pode vir a declarar um bem que não esteja, não que ele tenha esquecido em casa, ou que ele acha que esteja levando, e muitas vezes ele não está na bagagem. Então, por segurança de ambas as partes, é interessante ser verificado se aqueles bens que estão sendo declarados, eles se encontram dentro da bagagem. Mas tem um seguro simples, aquele que você chega lá e aí eles envolvem com aquele plástico, plastificam a mala e botam aquele selo. Ali já é um seguro, mas não sabe, é um seguro limitado, né? Que ele tem um valor limitado. Geralmente aquela embalagem é um seguro de proteção da mala. Da mala. E não dos bens... Do conteúdo. Então bom informar, não é do conteúdo, pode ser violado... E aí, esse seguro não cobre o que for levado dentro da mala. Isso. É importante que, caso a bagagem ela tenha um valor substancial ou um valor até que o consumidor queira se assegurar que, posteriormente, será indenizado naquele valor, que ele declare, que ele pague um seguro para que, posteriormente, seja indenizado diretamente naquele valor declarado. Bom, saindo das malas, vamos para os hotéis, né, que é o chamado grande problema que acontece na alta estação de turismo, é o chamado overbooking. O cidadão chega no hotel, não tem o apartamento que ele comprou, e aí ele fica como? Ele faz o quê?
Mozart, essa situação é uma situação que costuma ocorrer muito nos casos de alta temporada, né? Os casos de carnavais, finais de ano, em que muitas vezes há uma desorganização pelas empresas e terminam ocasionando esses problemas. O consumidor, ele deve, no momento da ocorrência de um overbook, que não há um quarto, o que lhe foi assegurado, o que lhe foi prometido, não está em conformidade, ele deve tentar registrar esse ocorrido. Simplesmente ele pode registrar isso através da declaração de uma terceira pessoa, pode tentar filmar o que está ocorrendo, né? O motivo de ele não poder ter se hospedado, ele tem que guardar, inclusive, o comprovante que foi fornecido a ele no momento da contratação do serviço. É o chamado voucher, né? O voucher, né? E todos os danos ocasionados, certo? Pelo inadimplência, né? Da empresa perante o consumidor, deverá posteriormente ser indenizado, né? Todos os custos advindos, posteriores, né? Advindos da falta de compromisso da empresa com o consumidor, ele deverá propor esse pedido de indenização. Bom, mas aí ele está lá no balcão do hotel, não conseguiu o seu apartamento. Ele vai até uma delegacia de polícia fazer um boletim de ocorrência, ele exige do gerente do hotel que providencie um outro hotel para ele? Ele pode fazer isso? Ele pode. Eu acredito que nesse momento o ideal é que ele tente de todas as formas exigir a responsabilidade da empresa que ofereceu o serviço, né? Ele tem que exigir que a empresa o hospede em outro estabelecimento, né, de igual porte àquele contratado, desde que não venha a ocasionar prejuízo para ele, né? Então, muitas vezes o hotel fica até no mesmo bairro, né, daquele estabelecimento no qual ele iria se hospedar. Então, caso ele aceite, poderá haver um transporte pelo próprio hotel, né? Pelo próprio hotel irá custear esse transporte para a outra sede do estabelecimento. O que não pode haver é um dano, né? Um custo que adicional para o consumidor em virtude de uma irresponsabilidade, em virtude de uma desorganização da empresa. Certo? Pode ficar na rua. E ele vai a uma delegacia de polícia depois, ou no momento, fazer um boletim de ocorrência, há possibilidade disso também, ou fica só nessa área de pegar a declaração, registrar com o telefone, ou vai para a delegacia realmente fazer um BO? Esse registro do boletim de ocorrência, ele, em regra, ele deve ocorrer quando há um crime, né? Quando há um furto ou algum procedimento relativo a um crime, ele deve procurar a delegacia de polícia para registrar aquele ocorrido. Há diversas formas de registro que podem ser evitados e podem ser produzidos pela própria parte. Porém, sabemos que o consumidor, pelo Código de Defesa do Consumidor, é lhe dado o direito à inversão do ônus da prova. Então, o consumidor, neste caso, é a parte hipossuficiente da relação. Então, caso ele venha ingressar via judicial, será obrigado que a empresa ela venha a comprovar o que ocorreu. Por qual motivo o hóspede, o pretenso hóspede, né, ele não conseguiu se hospedar naquele dia que encontrava-se registrado ali no voucher, né, quando ele fez a compra de todas as diárias e da hospedagem. A gente informa e a gente instrui ao consumidor tentar registrar de alguma forma, porque a gente sabe que muitas vezes as empresas, de alguma forma, tentam se esquivar dessa obrigação. Se eximir dessa responsabilidade, mas que pela prática que o senhor tem, pela experiência, os hotéis têm sido penalizados, hotéis e companhias aéreas têm sido penalizados por a falta de cumprimento desses contratos, né? Com certeza. O entendimento jurisprudencial é de ocorrência de vários tipos de indenização, tanto pelos danos morais como pela ocorrência de danos materiais e outros danos também que o consumidor
ele ali foi ofendido, né, na sua integralidade. É que ficou, inclusive, ficou vulnerável, né, porque às vezes a pessoa viaja em situações de comemorações e teve seu sonho frustrado naquele momento, o que agrava a situação do hotel ou da companhia aérea ou da operadora de viagem responsável por esse pacote. Nosso tempo é pouco, está chegando ao final, doutor, e eu queria que o senhor falasse um pouco mais sobre o escritório que está à disposição de quem necessitar dos seus serviços para agilizar junto à justiça os direitos do consumidor. Mas o nosso escritório fica aqui na Galeria Arnaldo Paiva, na Ponta Verde, mais conhecido como Shopping Lions, na sala 19, a Avenida Limário de Guzmão. Ele fica de esquina, em frente à Praça Lions. É Pajussara, né? Por trás da principal da aula. E aí, o seu e-mail também, para quem possa fazer uma consulta. Nosso contato é 9607-7704 e o nosso e-mail é gilvan_br@hotmail.com. Nosso programa vai continuar em outras oportunidades, conversando com o Dr. Gilvan Albuquerque sobre os direitos que você que viaja e às vezes chega no destino tem problemas. Ficamos por aqui e voltamos na próxima semana.